Fala gamers, beleza? Mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, vídeo de hoje, mais uma vez aqui no Nintendo Wii U. E hoje trago para vocês um mod aqui do Zelda Breath of the Wild. Tava bem animado para fazer esse vídeo. Primeira vez que eu vejo um mod completo aí do jogo. Então, basicamente, eles recriaram o jogo, possui diversas shrines, possui uma história diferente. Então, cara, achei super legal. Tô super animado para jogar. Mas o tempo é sempre corrido, então já viu, né? Então, tô mostrando aqui para vocês. Espero que gostem e aproveitem bastante aqui este mod do Zelda. Bom, pessoal, então aqui o seguinte, para você rodar então o mod do Zelda Breath of the Wild aí no seu Wii U, você vai precisar que ele esteja desbloqueado e você vai precisar de ter o SD Caffeine. Então aqui, por exemplo, eu estou usando o Aroma, beleza? É importante que você saiba qual desbloqueio você tem. Então, se você tiver o Aroma, que é o mais novo, você vai apertar L para baixo menos. Aqui vai aparecer este menu, beleza? Se você tiver algum outro desbloqueio, esse menu não vai aparecer. Então, bem provavelmente você tem aí o Tiramisu. É importante lembrar que em qualquer desbloqueio tirando o Aroma, você vai abrir ali os aplicativos do desbloqueio pelo Homebrew Launcher. No caso do Aroma, os aplicativos do desbloqueio vão aparecer aqui no Wii U menu mesmo, beleza? E pessoal, apenas lembrando do SD Caffeine, se você tem aí no seu Wii U, perfeito. Se você não tem, é importante que você assista o vídeo que fiz sobre o SD Caffeine. Então vou deixar o link aqui na descrição, beleza? Vai ser exatamente utilizando o SD Caffeine que nós vamos conseguir rodar o mod aqui no Nintendo Wii U, ok? Outra coisa que é importante que você tenha é exatamente o jogo, né? Zelda Breath of the Wild. Você vai ter que ter o jogo instalado, exatamente esse daqui. Não apenas instalado, mas atualizado e também com todas as DLCs instaladas, ok? Então, isso daqui é um pré-requisito para instalar esse mod. E apenas dizendo de uma vez, é recomendado que você tenha o jogo americano. Então, tudo aqui nesse vídeo eu farei voltado para o jogo americano, que é a região ali que os desenvolvedores criaram o mod em cima dela, beleza? Bom, pessoal, então neste momento, sabendo de todas essas coisas, eu vou desligar aqui o Wii U, eu vou pegar o meu SD card dele, vou conectar no computador. Então nós vamos para lá. Pessoal, então aqui no computador estou no GBA Temp, página oficial aqui deste mod. Queria agradecer ao meu amigo NonSocial por ter me informado aqui, né, da existência desse mod. Então fica aí meu agradecimento. E aqui agora o seguinte, vamos falar um pouco deste mod, né? Então Legend of Zelda Shattered Hearts. Então uma nova aventura épica no Wii U. Então aproveitem, porque esse mod aqui ele funciona apenas para o Wii U, né? Não tem uma versão para o Switch, pelo menos não ainda. Então olha só, jogue o Breath of the Wild com um novo personagem jogável, uma história completamente reescrita e aproveite novas mecânicas ali no gameplay, novas shrines também e novas side quests mais épicas do que nunca, né? Então a expansão, né, Zelda Shattered Hearts oferece ali uma nova experiência ao jogo original, não é apenas ali uma mudança de texturas e tudo mais. Então, tá falando aqui que o criador deste mod teve a intenção de criar uma experiência completamente nova, né? Como se fosse um novo jogo, não apenas uma expansão. Então já fica aqui o nosso agradecimento ao Seldir, que, pelo que está aparecendo, é o criador aqui deste mod. Então, pessoal, depois de uma lida aqui, tenho certeza, né, que vai ter mais informações importantes. E aqui, olha só, tem bastante coisa nova também, cara. Eu achei super legal. Acho que eu já estou falando demais. Bora então para o vídeo. Vamos configurar aqui esse mod, né? E aqui então, pessoal, o seguinte: já vou abrir o meu SD card nesse momento. Então, meu SD card está bem aqui. Primeira coisa, identifique a sua pasta do SD Caffeine. Então, se você tem o Tiramisu no seu Wii U, a pasta do SD Caffeine estará aqui na raiz do SD Card. Se você tem o Aroma, assim como eu, a pasta do SD Caffeine estará dentro desta pasta Wii U e ela vai estar exatamente aqui, beleza? Então,
é importante que você saiba onde ela está. E aqui está falando, você vai precisar do Zelda Breath of the Wild americano, né? Todas as DLCs instaladas e também atualizado aí na sua última atualização. Aqui fala o Wii U com o tiramisu, mas vai funcionar perfeitamente no Aroma também. Eu até prefiro que seja usado o Aroma, né? Vou mostrar tudo aqui nesse vídeo. Está aqui o Wii U Plugin Loader Homebrew. Então, você vai precisar do Wii U Plugin Loader. Normalmente ele já vem presente ali com o desbloqueio, tanto o tiramisu como o aroma. Então, aí dessa forma, você deverá baixar não apenas o plugin back-end, que você consegue baixando aqui em releases, né? Mas também deverá baixar todos esses outros se você não tiver aí, né? Outra coisa que vamos precisar também é exatamente do SD Caffeine. Então, já fiz um vídeo aqui sobre ele. Imagino que se você já chegou nessa parte do vídeo, ou você tem instalado, ou você já assistiu o vídeo, ok? Do SD Caffeine. E por fim, temos aqui o Zelda Shattered Hearts. Apenas clique aqui, vai abrir, né, um link do Mega, e aí você vai conseguir fazer o download deste mod. Ele tem aí algo em torno de 1,5 GB, então não vai ter problema. Então você vai conseguir baixar direto ali no Mega, ok? Bom, pessoal, então eu já baixei o meu, né? Vou só voltar aqui para a raiz do meu SD card, beleza? O meu está bem aqui, exatamente esse daqui, Shattered Hearts, exatamente daquele link que está no GBA Temp. Então, assim que eu abro, olha só, nós temos exatamente esta pasta aqui. Para quem não sabe, essa sequência aqui de números e letras corresponde ao código do Zelda Breath of the Wild, então exatamente a ID do jogo. E aí, para onde que eu vou arrastar? Vou arrastar exatamente para dentro da pasta do SD Caffeine. Então a minha pasta está aqui dentro da pasta Wii U, está aqui SD Caffeine. E aí, pessoal, veja só, exatamente aqui que eu coloco todos os mods que eu tenho. Uma coisa que eu acho válido você olhar, o nome que vai ser atribuído a esse mod. Então abra essa pasta aqui e veja só, The Legend of Zelda Shattered Hearts. Então, isso daqui, se você quiser mudar depois, você pode, beleza? Aqui eu vou apenas pegar então essa pasta aqui, né, que é a ID do jogo, que é o código do jogo ali, e vou arrastar para dentro aqui da pasta SD Caffeine. Por se tratar de um arquivo um pouco grande, né, pouco mais aí de 1 GB, pode ser que demore um pouco para passar também. Então, nesse momento, vou apenas aguardar aqui, terminando de passar, eu já volto com vocês. Beleza, pessoal, então olha só, acabou de passar, né, para o SD card. Então vou abrir essa daqui que é a pasta do Zelda. E aí veja só, eu tenho além da legenda e dublagem, temos aqui o Zelda Shattered Hearts, que é exatamente essa expansão do jogo, né, esse mod. Bom, nesse momento então, já posso tirar o meu SD card do computador e vamos voltar para o Wii U para nós abrirmos lá este mod e também para fazermos um pequeno teste dele. Pessoal, beleza? Então, de volta aqui no Wii U, o que que eu vou fazer? Primeiramente, eu tenho o aroma, né? Então, vou apertar L para baixo menos, vou entrar aqui nesse menu, vou buscar por SD Caffeine e veja só, em Settings tem a certeza que está em True, que essa opção está ativada, e bem aqui embaixo em Advanced Settings tem a certeza que as duas estão em False, beleza? Então, aí dessa forma, o mod vai aparecer perfeitamente lá. Se você tiver o tiramisu, toda vez que você ligar o console, você vai ter que abrir o Homebrew Launcher, clicar no SD Caffeine para depois mandar abrir o jogo, ok? No caso do Aroma, você não precisa fazer nada assim que você ligar o console, é só abrir o jogo que o mod já vai aparecer lá, beleza? Então vou só iniciar aqui o meu Zelda Breath of the Wild. E aí, veja só, neste momento eu tenho as minhas duas opções aqui: legenda mais dublagem PTBR. Já até fiz um vídeo sobre isso, depois dei uma olhada lá, tá bem interessante. Isso do Zelda Breath of the Wild mesmo, né? E aqui embaixo nós temos o Zelda Shattered Hearts, que é exatamente o tema do vídeo de hoje. Então desci a setinha para ele, vou apertar A, e aí vamos abrir então essa expansão, esse mod aqui do Zelda. Pessoal, então veja só, já apareceu bem aqui, né? Zelda Shattered Hearts. Bom, vou começar aqui um novo jogo, né?
Zelda normal. Será que apaga o save do Zelda normal? Pessoal, então o mod iniciou aqui. Veja só, estou jogando. Parece que tem aí um certo bug nas texturas. Eu não acho que isso daqui seja o normal do jogo, não, né? Vamos só começar aqui então. E assim, uma coisa que eu reparei, né, estava até lendo o fórum depois também, o jogo fica assim extremamente lento no aroma. Diz o criador que há algum bug que ele ainda não conseguiu solucionar. Olha só, demorou até para eu conseguir chegar nessa parte aí, né? No início ficou numa tela branca ali durante uns 5 minutos para carregar o jogo. Então, assim, talvez seja mais interessante jogar no Tiramisu. Só que o pessoal tá falando também que no Tiramisu tem diversos bugs de textura. Aí, assim, não dá para saber exatamente qual que é o melhor. Eu vou tentar, vou insistir aqui jogar no Aroma. Olha só como é que tá. Eu não acho que isso daqui seja normal, não. Então, no Aroma também tem bug de texturas. E não é uma coisa do SD Card, né? Estou usando aqui um SD Card original da SanDisk de 128 GB. Vamos ver aqui, mandei abrir um baú. Tranquilo, parece que não tem que carregar, né? Acho que tudo que precisa carregar ali alguma coisa, ele fica bem mais lento. Mas esse rosto tá muito esquisito. Eu abro o menu, na hora que eu aperto para sair, ele sempre que tem que carregar ali, no caso carregou a roupa, demorou para sair também. Infelizmente tem esses probleminhas, mas de qualquer forma, tenho certeza que dá para se divertir bastante jogando aqui este mod. Uma coisa que eu queria fazer era sair daqui só para a gente ver o mundo lá fora. Olha só, vou colocar aqui para examinar, né? Para colocar a Sheikah Slate. Até que aqui foi rápido. Será que carregou as texturas agora? Olha só, mudou, né? Pelo menos a roupa dela. Olha só, agora parece que ficou normal. Será que vai ficar assim o restante do jogo? Com certeza tá bem melhor. Às vezes, à medida que o jogo vai andando também, né, ele vai carregando tudo, vai ajeitando tudo. Agora sim parece um Zelda mesmo. Não, mentira, essa blusa ainda tá meio bugada, olha só. Dessa vista aqui de trás parece que não, mas de frente estava completamente zoada. Não volta, não? Ah, tá. Aí parece que carregou a textura da blusa agora. Cara, muito legal, né? Essa abertura do Zelda, primeira vez que eu joguei o Breath of the Wild, isso aí é de arrepiar, é um negócio muito legal. Você está começando o jogo, tem um mundo inteiro na sua frente para explorar, então assim, realmente sensacional. E o fato de ter um mod que você consegue ter assim uma experiência semelhante de novo é muito legal também. Olha só, agora carregou a textura aí da roupa mesmo. Então, por enquanto tudo certo, tomara que continue assim. Beleza? Bom, pessoal, então é isso. Agora então dá para aproveitar aí, vamos aproveitar o mod do Zelda Breath of the Wild, Zelda Shattered Hearts. Apenas por curiosidade, a tradução seria algo como coração estilhaçado. Enfim, qual o motivo para o nome é uma boa pergunta. Mas olha só, pelo que eu já joguei aqui e já vi, gostei bastante.
Bom, pessoal, então é isso. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que aproveitem bastante este mod. Não esqueça de deixar o seu like e de se inscrever aqui no canal, que me ajuda demais. Se você gosta do meu conteúdo, cogite se tornar um membro. Dessa forma você ajuda o meu trabalho e também tem benefícios exclusivos. Depois dê uma olhada, tenho certeza que vocês vão curtir bastante, beleza? Então é isso, vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo e valeu!